Se precisar falar com alguém, deixe uma mensagem na entrada e vamos garantir que ela chegue até a pessoa certa. Tudo certo? Não dá pra... O clima pode ser implacável aqui em cima. Não esquece de se hidratar. Descanse. Obrigada, gente. Nós agradecemos. Beleza. Não tão rápido. Você tem alguém? Pode salvar esse país, é possível. Que bom que voltou. Vou te matar, filha da puta! Eu pego esse filho da puta! Me ajuda! Tô bloqueado!
Larga! Granada, foi! Acordo todo dia esperando morrer. Todo mundo sabe quem você é. Fico feliz em ter você do nosso lado. Droga, escapou! Que alívio!
de controle aliado detectado. Ativando a torreta! Tô contigo! Meu colete vai mal! Alguém morreu! Transmissão inimiga detectada. Acha que Deus vai te salvar? Pensa melhor. Só os herdeiros podem oferecer salvação. Junte-se a nós e ganhe seu espaço nos livros de história. Ou corra o risco de ser esquecido para sempre.
mensagem para Division. Sabemos de tudo, Victor. Tá na hora de jurar lealdade aos herdeiros. Juntem-se a nós hoje e vamos recebê-los de braços abertos. Esperem aí. E talvez a gente não seja tão gentil. Show disso! Ação anual necessária. Mataram um dos nossos! E preparando pra flanquear! Abandonado, se juntar aos hienas não é a solução. Pode parecer que você não tem escolha, mas desistir da moralidade é um preço bem caro a se pagar. Você é melhor do que isso. Se precisar de ajuda, por favor, venha até o teatro. Não vou ver.
acabou. Matamos todos. Nunca se sabe quando vão brotar mais deles. Eu sei que você perdeu pessoas que amava. Eu entendo sua dor. Mas ninguém precisa encarar isso sozinho. Tem muito mais coisa boa nesse mundo do que você imagina. Atento. Na posição do alvo! Não vai fugir da gente! Mataque! Beleza! Desiste logo, agente! Trocando o pente! Deixa o alvo comigo! Tá bom! Inimigo tá em fogo! Calma, grave detectado. Agente morto. Ponto de controle aliado por perto.
tijolo, você tem que olhar pro mesmo ponto, você pra ver algo diferente. Mas na verdade, não. Voltar.
fome. Queria ter luz do sol aí. Inimigo avistado. Granada! Sim, tudo bem. Fogo no inimigo! Quero ver se é correr agora. Tenta se curar disso! Sinais vitais críticos. Agente caído. Eu mato esse aí. Quem não viu? Granada! Você, aí! Puta merda!
restabelecer a conexão do Isaac ao redor do país, precisamos reconectar o sistema local à rede de satélites. A gente deve conseguir fazer isso no prédio principal da NOAA. Vai até a sala de controle. De lá eu te guio ao longo do processo. Morre! Corre!
A sala de controle fica em cima do saguão. Dispositivo eletrônico portátil detectado. Transmissão inimiga interceptada. Vai se ferrar, agente! Vamos!
soldado que vai viver pra... duas vezes. Fica longe! Grave detectado. A granada vai explodir.
bloqueando a gente!